Nome de Darren Bernardes, o projeto se nome de App Project, Aprecia a Vida. Mirando quando eu entrei em Bacaya, eu decidi que eu tinha uma ideia para cambiar 5 anos de homeless sua vida, comportando na tua banda de uma situação boa, que eles donam de comer um dia, donam um banho, donam um look novo, que eles amiram outro disso. Um outro cambio, um cambio, uma diferença de na vida. Meu nome é Jason Scholes, meu mentor de Terren Bernardes e Region Ricardo. Dor como mira, o ami tem um pico, ami não estava a apreciar. Quizás só aqui, tilante se me dá a apreciar. Desmirando a situação que é na riba caída, bibano, você não tem caminho para dormir, não tem um dacriba na cabeça interdia, não tem de comer tordia, não tem um pelado tordia. E se eu apreciar minha vida e vai fazer um cambio de comunicado. Me estava a sentir muito com a região. Não se sinto um piá, não se vai sair, não se vai ir na McDonald's, do papiá. Depois de um dia, me não tenho nada mais de região. Me dá app. Me dá app, me não tenho nada. Então, me mira outro hobby, não com a Dume, e se está vai de lante, meu Deus. Me não mira, não custa, se está canando. E lá me decidi de como começar a ir e não trabalho com isso, não se vai cana aqui, não se cana aqui, não se cana aqui, cana já. Esta parte, nós começamos a promover, nós corremos dentro do centro da cidade a fazer um estudo, a fazer uma enquesta, quanto gente tem rondou com a cana rondo, que sentiu um da crime na cabeça. Ao final, vim escolher 5 pessoas, qual nós escolhemos para fazer um dia contente de um dia. Finalmente, eu sou um que é de clã, nós sabemos que tem de turcos lá, mas nós temos que fazer o caminho que tem na banha. Aí eu ganhei dia mesmo, tu cotin que vai tomar turno. Jason ficou me meio trampando, Jason na app me trampando, terra me botei. Jason na Coreia chega me casa, Jason ficou me no auto. Bom, me sabe que não se vai fazer coque, pero nós temos que ir um caminho da pena na que banha. Seguidamente, nós vamos fazer casa marca hotel, pero nós não temos confirmação. Que me diz, terrível dia que nós tínhamos um projeto, qual estava a vou ver se nós tínhamos um projeto de Jasonor, me tarde de Jasonor sai em confirmação que já é, nós vamos é homeless people. Você vira contente, e braços, homem, braços, homem, ó. É da Gerald, a Hopi Dang Gerald. Não sai em lugar, nós vamos começar a buscar é homeless people, né? Eu vou buscar é homeless people, né? Para nos cambiar na vida. As 5 pessoas aqui estavam a Farid, Caroline, Brooks, Arundel e Bandabau. Tudo para Caroline, com o senhor antigo gordo assim, né? Com o senhor todo dia na punta, banda de E, caminhando na cabeça. Nós estamos para Bandabau e sei, né? Sei de machar preto mesmo. Farid era um que estava da breakdance, estava da baila. Então, eu aqui, eu estou de Lanti Plaza, eu estou de Lanti Plaza. Segundo me trabalho em McDonald's com Jason, mas saquei da Arendelle, mas essa situação. E depois nós estamos para Brooks. Brooks é um menino um tiki nete, pero nos ajuda também com o que nos pode ajudar e com ele. Depois, seguidamente, nós vamos na Penis, com Maias. Caminho nós vamos buscar panha, que seja na caminhada para o bis de Jariba até a bola. Sponsor, nós não usamos um centro, nós não usamos. Tu custa sponsor. E a Hopi ainda cooperar com o nosso ideia projeto aqui, então sempre está sumamente satisfeito de dia. Nós temos um lugar que chama Dentapara. Achar tanto coisa, né? Não ajuda nós com matar tanto coisa que nós não vai voar tanto. Caminha a me diz que o queixa para mim. Ai não, mas aquele lugar que ajuda nós, tchau e pau. Nós vamos em diferente lugar, na maneira wall cosmetic, para buscar parte de cosmética, que seja na Sky Regente, a bom, que seja. Você chega no hotel arriba, quando o vai dar o banho e com o dress, tu rena com a bebê, nós tu rena tem que vai plaza, vai comer. Ou tu rena, eu comina, nós vai ser com seus, nós vamos fazer orachu. É meta, tá pra nós cantar. Ganho. Especialmente que agora nós acaba de comer, nós meceira vai penha com Caroline, sempre vai make-up com cara. Caroline nasce seu make-up, ela queda net, ela gosta que ela queda.
se doné su regalo, doné su cosa, y la me matan regalo que tren. Así llega barbershop, cuando voy a dar su pela, cuando voy a dar su pela, no romana, basta tu su cabina, voy. Cuando voy a cabo de pela, ahora cuando voy a cabo de pela, tata pa farita pela. Por farita cabo pela, farita dar su parata, no que su style. E quando vou ser surpresa, hein? Ah, me contava da gusta banda vou pra me toca bem. Passa uma serra com banda vou. Mi agradeço de Deus para o dia mais do cima para sair em dia. Vou dar um dia ouvir duro, pero sé. Não pensa que você não vai assim aqui, pero não vai ouvir mais vinho com uma esfera, pero sé, não sei, espera.